Boa tarde, pessoal, para mostrar para vocês aqui qual é o nosso trabalho, além dos animais, das codornas, das galinhas, dos marrecos. A gente trabalha com marcenaria. Dá uma olhadinha no nosso trabalho, ó. Vou deixar aqui para vocês alguns dos nossos trabalhos, tá? Se inscreve aí no nosso canal para nos ajudar, tá bom? Que Deus abençoe sua tarde. Fica na paz.